Essa é a Luna. Né, Luninha? Eu já dei banho com sabonete normal, porque no mato engorda. E é isso aí. Quanto tempo que ela tem? 6 meses. 6 meses. Ela não cresce mais não. Ah, não? Não. Quando o meu garoto chega do colégio não, do trabalho, ele fala assim, ó. Filha, papai chegou. Ela corre doida. Não é, Nuninha? Isso aqui, duvido que chega uma pessoa junto de você pra fazer uma coisa errada. Ah, é? Ela avança em cima. É. O animal protege o dono. Sim, sim. Eu já vi um vídeo no Encrenca, naquele programa Encrenca, da Rede TV.